isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo pra vocês. Hoje aqui em Cajamar, Parque Cajamar Feliz. Muito legal aqui a piscina, bem completa. Porém, tem algumas coisas ainda que eles precisam arrumar. Mas, mano, vai rolar o evento aí pela semana. A gente tá vindo andar aqui. Viemos aqui ontem. Aí eu resolvi vir hoje pra gravar esse vídeo pra vocês. Com a sessão. Brunelas tá aí, o Michel também e o JP também. Então a gente vai manobrar hoje. Vai ter muito skate. Então vai acompanhando eles já. E agora vou estar manobrando. Oi galera, meu nome é Anderson, conhecido como Ratinho aí. Eu vou falar um pouquinho pra vocês a respeito da pista aqui. A gente há um tempinho atrás aí realizou aí a construção da pista. Alguns skatistas participou, porém não ficou do jeito que a gente sonhava. Ficou tipo andável, porém com 2 meses de uso, tava com os buracos. Porém a prefeitura veio, deu uma assistência pra gente, realizou a reforma da pista aí e agora tá andável aí. Graças a Deus a isso daí. Vamos estar realizando um campeonato de skate no dia 26 e 27 de março. Conto com a presença de todos aí. Vamos marretar. É nóis, tamo junto. Olha quem chegou, o resto da crew. Salve família! Nós! Bora, mano! Salve, Leandro! Suave? Salve!
Caralho, Jesus Cristo colou no rolê, mano. Ah, Jesus Gobi, Jesus Gobi. Continua a linha. Ali foi quase parando. Tamo junto. De pai pra filho, ó. Se tiver na final de skate, da hora, mano. Sempre. Alguns. Tamo junto. Finalizando o vídeo pra vocês, gente, Cajamar, pista da hora demais, mano. Deu pra render várias tricks aí. Mano, ajudou a filmar também umas linhas minhas aí, então constou. Andamos bastante. Chegou a galera depois aí, Guto, Marcão e também o Alan. Então a gente acabou gravando mais um pouquinho mais. E é isso, valeu Ratinho aí, também local que representou. Deu várias manobras também aí. Passando a bola pra filha também, manobrando logo mais. Ela tá dando umas manobrinhas e, mano, quem sabe a gente não filma mais, vindo mais pra Cajamar aqui e mostrar a evolução dela também. E é isso, mano. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like é muito importante. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva no canal e compartilha esse vídeo pra geral aí, pra dar aquela fortalecida. Comente, que ajuda também no engajamento. E é nóis, até o próximo vídeo, tamo junto.